Olá, meus amigos, um grande abraço. Estamos de volta ao vivo para mais um jogo, para mais uma grande emoção do futsal brasileiro aqui pela página da Federação Mato Grossense de Futsal, né? Uma paixão que transforma. Sejam todos bem-vindos. A todos vocês, um grande abraço do garotinho. Vamos que vamos para mais um jogo da Copa do Brasil de Futsal Feminino. Daqui a pouquinho, ao corre da bola pesada, a bola vai estar rolando para o Grupo Santos versus a equipe do CERC. Para você que está chegando, um grande abraço. Grupo Santos, representante de Mato Grosso, precisa vencer no tempo normal para forçar aí a prorrogação, né? A equipe do CERC que joga pelo empate, representante de Mato Grosso do Sul. Na sua tela, a equipe do CERC de vermelho com shorts azuis, meias também vermelhas. A equipe do Grupo Santos, comandado aí pelo Marcos Penha, vai ali do outro lado. Eu trago para você a relação completa das equipes. O Grupo Santos vem com Suelen no gol número 1. Tem a 2 para Givanilda. Andreina tem a número 3. 4 para Carol. Jaqueline número 5. Meia dúzia para Gabriele. 8 Caroline. Tati número 11. 12 para Marielle. Andresa número 13. 14 para Milena. Ana Flávia número 18. Fechando a equipe número 20, a Kimberly. Do outro lado, a equipe do CERC com Amanda, número 12, 4, Bruna, meia dúzia, Isabela, 7 para Jéssica, Camila, número 10, 8 para Luana, 9, Tainara, 11 da equipe é a Daiane, 13 para Maísa, 14, Carolina, Ana Beatriz, número 16. Aí tem também para o gol a número 1, a Vanessa. E número 5, número 15, Letícia. Este é o time do CERC. O CERC que é comandado pelo Luiz Fernando Borges. Ele que é o técnico da equipe. Olha só, compartilhe a nossa transmissão. Você que está chegando agora, compartilhe. Já deixa sua mensagem e participe conosco desta grande cobertura da Federação Mato Grossense de Futsal, beleza? Mais cedo nós tivemos a vitória da equipe do Pezão Operário, que bateu a equipe do APEC pelo placar de 1 a 0. E a vitória colocou a equipe de Mato Grosso do Sul na próxima fase da competição. A equipe do Pezão Operário, portanto, avança de fase. O APEC, que havia empatado na semana passada no jogo da ida, o time do APEC fica pelo caminho. Então, portanto, Grupo Santos e CERC é o jogo que você vai acompanhar a partir de agora. Quero mandar um abraço aí ao presidente do Grupo Santos, né, o Matiel, tá por aqui, tá ligado comigo na emoção show do futsal. Grande abraço para você. Domingo também é dia de muito esporte, o dia todo tem mais futsal. Hoje à tarde, às 17 horas, a bola vai rolar. Temos aí o protocolo oficial das equipes antes da partida. Hoje tem a decisão da Copa MT de futsal masculino adulto, tá certo? Daqui a pouco, às 17 horas, a bola vai rolar e você vai acompanhar também na página oficial da Federação Mato Grossense de Futsal, o jogo entre o X10 Futsal enfrentando a equipe de Santa Rita do Trivelato. É o jogo que você vai acompanhar com a voz do garotinho, tá certo? Um apoio para o pessoal da LMA Eventos Esportivos. Um abraço ao Luiz Almeida, ao Márcio Andrade. Vem aí a Copa Centro-América, hein? Vai bombar também a Copa Centro-América. Hoje nós já batemos um papo aqui no outro jogo, no jogo passado, com o presidente da Federação Mato Grossense de Futsal, grande Pedro Verão, bateu um papo legal com a gente. Ele falou aqui que, com a exceção do Sub-7, calendário normal, aí seguindo os protocolos da vigilância sanitária, mas o calendário segue normalmente em todos os eventos das categorias de base, profissional também, do futsal mato-grossense, beleza? Compartilha a nossa transmissão, vem comigo nessa, daqui a pouquinho bola vai rolar e você vai acompanhar com a gente nas nossas plataformas. Galera já tá ligada comigo, já tá participando, vem comigo nessa, amigo torcedor. A gente já vai lendo as mensagens que vai chegando aqui pra gente em nossa transmissão, né? Vai rolar a bola,
daqui a pouquinho todas as emoções na Federação Mato Grossense de Futsal. É o corre da bola pesada, Copa do Brasil bombando. O pessoal já está ligado por aqui. Alô, Gustavo Amaral, a Dulce, né? Também está ligado com a gente por aqui. A Júlia também já entrou, já mandou a sua mensagem. Vamos que vamos, torcendo aí para o melhor do futsal. Vai rolar a bola, vai começar o primeiro tempo da partida. Serão dois tempos de 20 minutos de muito futsal para você. Arbitragem tomando os últimos detalhes ali na mesa, antes de autorizar o início da partida. Ali a delegada, a Suelen Ferreira Marques, já deu o ok, autoriza, a bola rola, começa para você. As emoções do primeiro tempo, mexe na bola o time do Grupo Santos, vem com o uniforme escuro aí o time do Grupo Santos, precisa vencer no tempo normal para forçar a prorrogação. Já tem a primeira falta do jogo a favor da equipe do Grupo Santos. É jogão, show do futsal para você. Um abraço do Bibi Amorim e de toda a equipe da LMA Eventos Esportivos. Vem para a cobrança, vem o Grupo Santos. Primeiro boa jogada de ataque, pode pintar por aí. Preocupação ali da goleira. Vem para o chute, a pancada vem para fazer o corte. Chega tirando ali a Bruna. Jogou essa bola pela linha de lateral em arremesso. Lateral para a equipe do Grupo Santos. Recuperação vem para o jogo trabalhando. Ali a equipe do Cerque. Aí no toque de bola vai tentando envolver. Bate e rebate, a bola vem. Vai trabalhando. Vem comigo nessa, amigo torcedor. Olha a Camila. Faz o domínio e já toca essa bola ali para a camisa 4, Bruna. Ela já faz a abertura de jogada. É o Cerque que joga pelo empate no tempo normal. Vai ser pressionada por ali a Bruna. A marcação do Grupo Santos aperta. A Bruna foi para o chão. Arbitragem para e marca a falta. Falta que favorece a equipe do Cerque. Aí Amanda faz o domínio de bola, camisa número 12. Amanda faz a abertura de jogada lá pelo lado esquerdo. Vai trabalhando na quadra de ataque. Um toque de bola. Camila ajeita mais atrás a bola ali para a goleira, a Vanessa. Impressionado mais uma vez, a Bruna recupera essa bola para a equipe do Cerque. Ela foi para o chão, falta em cima dela, é falta que favorece a equipe do Cerque. 0-0, placar é o comecinho da partida, o começo do jogo para você. Aqui nas nossas plataformas da Federação Mato Grossense de Futsal. Vem a equipe do Cerque mais uma vez ali na cobrança da falta. É a segunda falta a favor da equipe do Cerque. Aí a bola rolada. Vai trabalhando. Amanda recebe essa bola para a equipe do Cerque. Tem mais a bola. Bola ajeitada. O chute cruzado. Bateu ali a Camila. Ela chutou cruzada. A bola se perdeu. Foi para fora. Pela linha de fundo. Apenas a reposição de bola para a equipe do Grupo Santos. Aí já vai trabalhando. Vem para o jogo ali o time do Grupo Santos com a Tati. Dominou. Toca essa bola. Vem tentando. Mais uma vez ali com a jogadora Kimberly. Limpou a marcadora ali. Olha a sobra. Pintou o primeiro gol. Quase. A Gabriele teve a chance. Teve que trabalhar bem ali o sistema de defesa da equipe do Cerque. Na linda jogada da Kimberly. Fez uma jogada interessante ali a Kimberly. Camisa 20 da equipe do Grupo Santos. Vai trabalhando mais uma vez o time do Grupo Santos, se defendendo, o time do Cerque tenta. Carol, ela faz o toque de bola, o Grupo Santos trabalhando na quadra de defesa. Mais uma vez ali com a Tati, Kimberly. Ela tentou o passe, a marcação para cima dela, a bola se perde e vai pela linha de lado. É mais um arremesso lateral que favorece mais uma vez a equipe do Grupo Santos.
Compartilhe a nossa transmissão, amigo torcedor. Compartilhe. Vamos juntos fazer o futsal cada vez mais forte. A Gabriele tentou assistência para a companheira. Ela mesmo pede desculpas por ali. A bola passa e vai para fora. Aí o time do CERC tem a bola mais uma vez na quadra de defesa. Amanda recebe pela direita. Gira o jogo lá pela esquerda. Vai trabalhando mais uma vez ali no sistema de defesa. Amanda mais uma vez. Tenta a jogada. Conversa bastante ali a goleira Vanessa na equipe do CERC. Né? Conversa bastante ali com as suas atletas. Pedindo para a equipe caprichar no passe. Aí para o jogo trabalhando mais uma vez ali a Carol. Ela deu um tapa nela, tentava ali a companheira, a bola vai se perdendo pela linha de lado. É mais um arremesso lateral que favorece mais uma vez a equipe do Grupo Santos. Continua 0-0 o placar do jogo, começo da partida para você, torcedor. Hoje às 17 horas tem mais futsal. Tem mais corrida, bola pesada hoje, mais tarde você vai acompanhar X10 Futsal enfrentando a equipe de Santa Rita do Trivelato na decisão do campeonato. Hoje mais cedo a equipe do Operário ficou com uma vaga para a próxima fase da Copa do Brasil feminina, hein? A equipe do Operário de Mato Grosso do Sul acabou derrotando o time da casa, acabou derrotando a equipe do APEC pelo placar de 1-0. Havia empatado o jogo da ida. E aí com a vitória simples, o time avançou. Tem a bola aqui pro CERC. Tentou assistência para Amanda. Foi um pouquinho forte, a bola passa por ela. Só lateral para a jogadora Carol fazer a cobrança. Vai receber de novo aqui o passe a Carol, camisa 4. Encara, tenta ali o passe para a companheira. Veio a marcação para cima dela. Tentava a jogada ali a jogadora Gabriele. Bola vai pela linha de lado. Arremesso lateral, mais um ali a favor da equipe do Uirapuru, Grupo Santos. Kimberly. Encara. Saiu a bola pela linha de lateral, mas a bola ainda bate na jogadora da equipe do CERC. Mais um lateral que favorece mais uma vez a equipe do Grupo Santos. Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Presente aqui no ginásio Aicinto Cantins, o presidente Pedro Verão, presidente da Federação Mato Grossense de Futsal. Olha ali o time do CERC tentando. Bola vai para fora pela linha de fundo, escanteio que favorece a equipe do CERC. Continua 0-0, primeiro tempo de partida, primeiro tempo do jogo. Toque de bola, recebe ali a jogadora Camila. Tentou a jogada de ataque e recuperação da equipe do Grupo Santos. Tenta passar, não passa. Ali a jogadora, camisa número 62, a Gabriele. Bola se perde, vai pela linha de lateral. Novo arremesso para Carol fazer a cobrança para a equipe do Grupo Santos. Já trabalha essa bola. Vem para o jogo aqui com a jogadora, a Tati. Aí a Tati fez errado ali a jogada, né? A bola foi pela linha de fundo. Zero a zero é o placar do jogo, é Copa do Brasil de futsal feminina. Tenta mais uma vez ali a jogada. Kimberly chega na marcação, joga essa bola pela linha de lado. Mais um arremesso lateral. Vem comigo nessa, amigo torcedor. Aí o chute, a batida, a bola vai para fora. Passou ali pela goleira Suellen. Tava na bola, tava na jogada ali a goleira da equipe do Grupo Santos. É apenas a reposição de bola para a própria goleira Suellen. Tati tenta, perde a bola, recuperação mais uma vez ali do time do CERC. Aí a Bruna, boa, a primeira marcadora, a bola sobra mais uma vez a equipe do CERC. Ela está dizendo com a gente, muita gente de Dourado, nós estivemos lá
na Taça Brasil de Futsal, lá juntamente com o nosso timaço de transmissão, transmitindo a competição. E realmente uma recepção muito bacana, muito legal, lá em Dourados, Mato Grosso do Sul. Alô, Hélio Lima, lá em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Sabe tudo e mais um pouco de futsal. Hélio Lima, parceiraço, né, fazendo toda a cobertura da Copa Morena, lá com o pessoal da Bola Rolou. Hélio Lima, um abraço para você. Vai para o jogo, uma só vez trabalhando por aqui a Bruna. Tem um tapa nela lá para a companheira. Vem de novo ali a Bruna. Recebe, manda, passa por aqui, mas ela prefere o passe na jogada da goleira Vanessa. Aí a Vanessa abandona a sua área. Vai chutar. Vanessa bateu em cima da marcação. Bola para fora no desvio. Mais um lance para a equipe do Cernic. Bruna. Amanda. A bola por ali. Amanda trabalha essa bola mais uma vez. Olha a goleira Vanessa bateu. A goleira tentou surpreender agora aqui a Suelen. A bola vai para fora pela linha de fundo. Zani, tá comigo. Valeu, Zani. Obrigado pelo carinho, viu, Zani? Muito importante essas mensagens. Abraço para Zani, tá ligado. Alô, Roberto Marques. Ligado com a gente por aqui. Um abraço para você, garotinho grande. Roberto Marques. Daqui a pouco lá em Capão Grande, Várzea Grande, Mato Grosso. Roberto Marques também vai soltar a sua voz. No futsal, no futebol, na verdade, categoria de base. Olha o time do Grupo Santos tentando. Na jogada, pode ser perigosa. Olha ali, madurou primeiro. A batida pegou mal na bola. Bola subiu demais, foi para fora. Finalização ali. Na Givanilda. Ela bate a bola, vai longe do gol, vai pela linha de fundo. É apenas saída de bola, tiro de meta. Continua 0-0. O empate garante a equipe do Cerque na próxima fase da Copa do Brasil. Jogadaço, olha ali. Tentou a jogada ali a Camila, ela tentou a finalização. Não foi feliz. A bola volta. Givanilda rolou. Trabalha, olha o Grupo Santos, pintou o primeiro gol, olha só, bateu em cima da marcação, ganha escanteio. Ganha o escanteio a equipe do Grupo Santos, por pouco não abre o placar no primeiro tempo da partida. Olha a sobra, saiu a goleira Vanessa para praticar a defesa. Tem muito jogo ainda no primeiro tempo, mais de 11 minutos para rolar a bola no primeiro tempo da partida. Camila, ela deu o passe e já sai porque já tem outra jogadora em seu lugar. Amanda, trabalha no miolo de quadra. Marcação pesada, recuperação da equipe do Grupo Santos. Temos público aqui no ginásio, um público bem pequeno, né, atendendo aí a vigilância sanitária, os protocolos. Mas é um pessoal que faz um barulho aqui. Como é bom ter o torcedor. O torcedor faz parte do espetáculo, né? Olha o Cerque. Chegando mais uma vez ali com a jogadora. Vem para o jogo trabalhando mais uma vez ali o time do Cerque. De novo com a Amanda. Vai bater a Vanessa. Bateu e a bola foi para fora. Passou pelo alto ali do gol da Suelen. Aí vem de novo para o jogo, mais uma vez o time do Grupo Santos vai tentar sair de novo. Foi para o chão, tem falta. Falta que favorece a equipe do Grupo Santos. Foi para o chão ali a camisa número 14, a Milena. Arbitragem em cima do lance, chega, pega para e marca. Falta para a Milena fazer a cobrança, camisa 14. Hoje à tarde tem mais futsal. Hoje à tarde você confere a decisão da Copa MT de Futsal, valendo vaga para a Copa Centro-Oeste. Quem será o representante mato-grossense na Copa Centro-Oeste? Daqui a pouco na decisão,
tem X10 Futsal versus a equipe de Santa Rita do Trivelato. Foi para a defesa a goleira da equipe, ali a Sueli, a goleira da equipe do Grupo Santos. Escanteio que favorece mais uma vez a equipe do CERC. Continua 0-0 o placar do jogo, mais de 10 minutos para rolar a bola nesse primeiro tempo. Vanessa trabalha essa bola, chega rasgando de qualquer maneira. A Thaís! Gol! Thaís, camisa número 5! Pro CERC abrir o placar no primeiro tempo da partida. Restando mais de 10 minutos pro intervalo do jogo. Bota lá dentro do gol ali da goleira Suelen. Está aberto o placar. O CERC abre o placar, faz 1-0. Thaís, camisa número 5. Bota lá dentro. 1 para a equipe do CERC. 0 para o Grupo Santos, resultado que vai garantindo a equipe na próxima fase da Copa do Brasil. É banho de água fria para cima do Grupo Santos. O Grupo Santos tinha que vencer, tem que vencer no tempo normal para forçar a prorrogação. Toma o gol. E aí não resta outra coisa a não ser partir para cima. Vai perdendo o jogo pelo placar de 1-0. E aí o Marcos Peia, o técnico, com os braços cruzados, o técnico da equipe do Grupo Santos. Vai tentando, mais uma vez vem Kimberly para o jogo. Recupera essa bola, trabalha, vem para o jogo ali no campo de defesa, Carol. Ela faz o domínio, Kimberly. Vai para o jogo tentando mais uma vez ali com a Givanilda. Aí a Givanilda, de calcanhar, jogou para trás, entrega errada essa bola. Vai no toque mais uma vez. Tem a bola a equipe do CERC. Aí a autora do gol, Thaís, camisa 5. Deu um tapa nela. Aí a Thaís, mais uma vez. Deu um tapa para a companheira, recebe essa bola aqui, a jogadora Maísa. Vanessa. Aí a goleira abandona sua meta. Deu um tapa nela, clareou a jogada, olha o chute, a bola vai para fora. Pela linha de fundo, tiro de meta a favor, mais uma vez, da equipe do Grupo Santos. Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Passa o pé por cima da bola mais uma vez. Olha ali o time do CERC chegando. Recuperação, vem pro jogo ali. Recupera o sistema de defesa ali com a goleira Suelen. Qual foi o time que fez o gol? Quem fez o gol? Thaís. Não, o time. O time, qual é o nome do time? CERC. CERC? Pra você tá certo? Vem mais uma vez ali, olha a jogada, a bola vai para fora. Beleza, ali vem pro jogo. Vai trabalhando mais uma vez ali o time do CERC. Lá vem o time do CERC, Mato Grosso do Sul tentando a jogada, vem a batida. É o CDB, é que tá tentando. Vem de novo pro jogo, vai tentando. A bola vai pela linha de lateral e arremesso que favorece mais uma vez a equipe do CERC. Jéssica para cobrança, camisa 7. Aí ela já trabalha com a Thaís. Olha o time do CERC tentando. Recuperação, vem Kimberly, opa, uma falta mais forte ali no meio de quadra e tem cartão amarelo, foi barrada no baile ali a Kimberly, chegou
firme na jogada ali a Jéssica. Falta marcada a favor da equipe do Grupo Santos. Bola parada mais uma vez ali. A oportunidade vai ter na equipe do Grupo Santos. É o primeiro tempo da partida, o primeiro tempo do jogo. Tem mais de 7 minutos para rolar a bola ainda neste primeiro tempo de jogo. É a Copa do Brasil de Futsal. Um abraço ao pessoal da Confederação Brasileira de Futsal, ligada com a gente também nas emoções aqui nas nossas plataformas. É uma dobradinha super legal. Confederação Brasileira de Futsal, Federação Mato Grossense de Futsal. Tudo em prol do futsal para você. Olha aqui, Kimberly. Tentou passar, não passa. Vem a marcação, bola vai pela linha de lateral. Mais lateral lá pela direita. Quadra de defesa a favor da equipe do Grupo Santos. Já vem para a cobrança, vem ali. Já está na jogada a Carol. Recebe essa bola, camisa 4. Deixa para a Gilvanilda. A Gilvanilda tenta o passe para Kimberly. Ela pede desculpas porque o passe não foi legal. A bola vai pela linha de lado. Somente o arremesso que favorece mais uma vez a equipe do Cerque. Para você que está chegando agora, olha só, mais cedo nós tivemos a classificação do Operário de Mato Grosso do Sul. O Pezão Operário Mato Grosso do Sul acabou derrotando a equipe adversária, o time do APEC, pelo placar de 1 a 0. Havia empatado no jogo da ida semana passada lá em Mato Grosso do Sul. E agora no jogo da volta, fora de casa, a equipe do Operário acabou derrotando pelo placar de 1 a 0 a adversária, acabou avançando de fase para a Copa do Brasil, avançando para a próxima fase seguinte. O time do Grupo Santos, representante mato-grossense, tem que vencer o jogo no tempo normal para forçar a prorrogação, ou seja, tem que virar o jogo, não resta outra alternativa. Se o empate já garante a equipe do Cerque, imagina o Cerque vencendo o jogo, né? Tá tranquilo na partida. Lateral para a equipe do Cerque, já cobrado, trabalha, vem para o jogo ali a Bruna. Recebe, trabalha mais uma vez lá pelo outro lado. Vem o chute, olha a sobra! Gol! Do Cerque! Para ampliar o placar, camisa número 10, Camila, bota lá dentro do gol da Suelen, ampliando o placar no primeiro tempo da partida, fazendo 2 a 0, a equipe do Cerque vai construindo a vitória no primeiro tempo da partida, 2 a 0, placar do jogo, você comigo acompanhando as emoções da Copa do Brasil. Cerque 2, Grupo Santos 0 no primeiro tempo da partida. E aí tem o tempo técnico. Marcos Penha vai conversando aí com as meninas para acertar os detalhes ainda no primeiro tempo da partida. Vai se complicando a equipe do Grupo Santos. Do outro lado, feliz da vida a equipe do Cerque, vencendo o jogo pelo placar de 2 a 0. LMA Eventos Esportivos, abraço ao Márcio Andrade, também o Luiz Almeida, comigo nessa festa do futsal mato-grossense e futsal, claro, brasileiro. É Copa do Brasil, é futsal brasileiro, Copa do Brasil bombando. Hoje à tarde tem a decisão da Copa MT de futsal, já estão se preparando a equipe do X10 Futsal, juntamente também com a equipe de Santa Rita do Trivelato. É o jogo que você vai acompanhar com a voz do garotinho às 17 horas. Então fique ligado na página da Federação Mato Grossense de Futsal, hein? Fique ligado porque vai ter futsal também hoje às 17 horas. É o primeiro tempo da partida. Ainda tem mais de 5 minutos de bola rolando neste primeiro tempo de jogo. Foi pressionada por ali a Carol, arbitragem em cima do lance, deu lateral, a bola toca por último na jogadora da equipe do Cerque. Lateral, Carol já está com ela, trabalha com a Kimberly.
Tenta mais uma vez ali a jogada, vem a marcação. Kimberly, olha só para o chute, espalma a goleira. Vanessa, bem ali a Vanessa para defender. Espalma ali o chute, bem no gol e pede tranquilidade para as companheiras ali, a goleira Vanessa. Quase que a Kimberly diminui o placar para a equipe do Santos. Ali vem de novo, mais uma vez trabalhando a equipe do CERC no campo, na quadra de defesa. Aí no toque de bola, aí ela que fez o segundo gol, a Camila. Assistência legal, olha ali, livre de marcação, vem a batida, vem o corte. E tenta o contra-ataque. Contra-ataque pode ser perigoso. Tentou o cruzamento, olha a Carol. A bola bateu na defesa. Vai pela linha de fundo. É mais um escanteio, canto bom que favorece a equipe do Grupo Santos. É o Irapuru Grupo Santos tentando diminuir o placar no primeiro tempo. Aí falta em cima da camisa número 11, a Tati. Falta que favorece a equipe do Grupo Santos. Oportunidade muito boa tem ali, de repente, na bola parada. Vai ajeitando ela ali para a cobrança, a Tati. Vai para a cobrança ali, a Tati. Oportunidade boa vai ter ali na cobrança de falta a equipe do Grupo Santos. Vai ser autorizada a cobrança da falta. Arbitragem tomando os detalhes ali na mesa. Autoriza, lá vem Kimberly para cobrança. Gol! Kimberly! Do Grupo Santos, na cobrança de falta, ela bateu forte. A barreira, me parece que abriu um pouquinho. A Vanessa, a goleira ficou estática. E a Kimberly desconta. 2-1, é o placar. E olha ela, Kimberly tentou, olha ali. Kimberly, marcação forte para cima dela, a bola vai para fora, não chega a sair. Tá no jogo o Grupo Santos, diminui o placar o time do Grupo Santos, 2-1, é o primeiro tempo ainda. Tem muita emoção, tem muito futsal para acontecer ainda. Tem mais de 3 minutos no primeiro tempo da partida para a bola rolar ainda. E eu vou falar para você, 3 minutos cronometrado é tempo demais. No futsal as coisas acontecem muito rápido. Olha ali a equipe do CERC. Vai tentando. O representante de Mato Grosso vai ficando com a vaga com este resultado. 2-1 é o placar. A bola mais atrás, a vem o time do CERC trabalhando. Recebe essa bola por aqui. A camisa 9, a Tainara. Ajeita lá na goleira Vanessa. Vanessa vem para o domínio. A marcação não aperta. Vanessa faz a abertura. Recebe de volta. Vai no toque de bola. Marcação da Bruna. Bola se perde, vai pela linha de lateral. Mais um arremesso lateral que favorece mais uma vez a equipe do CERC. É manhã de Copa do Brasil, futsal feminino. Bombando o melhor do futsal feminino para você. É Copa do Brasil, só isso. Vem mais uma vez ali para o jogo, trabalhando o Kimberly, ajeitou ali o chute, em cima da marcação, a bola botou Milena, tenta, marcação da equipe do CERC que vem para recuperar essa bola. Trabalhou, jogada boa, o chute vem para a defesa, Suelen. Defendeu ali a goleira Suelen, já trabalha, mais uma vez recebe essa bola, vem para o jogo ali a Tati. Deu um tapa nela e saiu jogando errado ali. Tenta mais uma vez. Quase que é o Thaís.
se clareasse a jogada ali a Thaís, ia ter uma chance de ouro, de repente, para tentar ampliar o placar. Segue 2-1 no placar do jogo, no placar do futsal. Jogo parado, mais um arremesso lateral que favorece mais uma vez ali a equipe do CERC. São as emoções do futsal para você. Lateral cobrado. Vanessa. Aí a goleira vai levantar essa bola. Tentou Milena de cabeça para tirar. Afasta. E a bola vai se perdendo lá pelo outro lado. Mais uma vez a goleira Vanessa. Tem ali a bola. Trabalha. Vem pela esquerda. No toque de bola recebe aqui a camisa número 10, a Camila. Limpou a primeira marcadora. Olha a Camila. Bate. Vem para a defesa. Espalma a Suelen. Mais uma vez trabalha bem ali a goleira Suelen da equipe do Grupo Santos. Quase o terceiro gol da equipe do CERC. Suelen vai para a defesa, espalma para escanteio. Canto bola, mais uma ali a favor da equipe do CERC Mato Grosso do Sul. Vai trabalhando mais uma vez aqui com a goleira Vanessa. Levanta para ninguém, né? A bola vai em si perdendo pela linha de lado, somente o arremesso lateral a favor mais uma vez da equipe do Grupo Santos. Continua 2 para a equipe do CERC, 1 para o Grupo Santos. Já faço o convite para você logo mais à tarde, galera. É futsal o dia todo para você. Às 17 horas tem a decisão da Copa MT de Futsal. A Federação Mato Grossense de Futsal vai transmitir nas nossas plataformas ao vivo. X10 Futsal versus Santa Rita do Trivelato. 17 horas, anote aí na sua agenda. Vem pro domínio de bola ali a Luana. Tenta o passe. Olha a sobra, mais uma vez tentou. Marcação em cima da Thaís. A bola ia chegando ali para Thaís finalizar. Mas a marcação estava esperta, estava ligada no 220 para fazer o corte. Olha a sobra, mais uma vez, tem oportunidade, bola se perde e vai para fora. Saída de bola, apenas tiro de meta. Reposição de bola que favorece mais uma vez a equipe do Grupo Santos. Mais uma vez queremos agradecer carinhosamente a cada um de vocês. Obrigado, amigo torcedor. Obrigado pelo carinho. Como é importante, como é bom demais ter a presença da torcida aqui em nossas plataformas. A Carla Fernanda está por aqui, está ligado. Torcendo para Mato Grosso. 2-1, Mato Grosso vai perdendo o jogo no confronto diante de Mato Grosso do Sul. Trabalha mais uma vez ali o time do Grupo Santos. Vem para o jogo ali com a jogadora, camisa número 2, Givanilda. Ela faz assistência de bola, vai lá pelo outro lado. É o primeiro tempo da partida. Vamos chegando na reta final desse primeiro tempo de jogo. Trabalha Amanda. Encara a marcação, a bola passa. Já trabalha mais uma vez aqui a Givanilda. Recebe essa bola, deu um tapa. E aí, fim do primeiro tempo. Termina o primeiro tempo da partida, cronômetro zerado. 2 para a equipe do CERC e 1 para a equipe do Grupo Santos. Intervalo chegando no placar 2-1 é o placar. Olha só, o time do Grupo Santos tem que virar o jogo para forçar a prorrogação. Nós vamos ao intervalo, né? Vamos tomar aquela água legal, né? Você também certamente vai tomar aquela água. Já está se preparando aí o almoço, já degustando. Alguns já estão degustando, né? E a gente volta daqui a pouquinho na sequência para todo o segundo tempo de ATEC. Grupo Santos 1, CERC 2. É o jogo, é o futsal. Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma.
Beleza, nós estamos de volta para o segundo tempo que vai começar daqui a pouquinho. Federação Mato Grossense de Futsal, uma paixão que transforma. Vamos juntos acompanhar todas as emoções do segundo tempo. De até aqui, 2 para a equipe do CERC, 1 para a equipe do Grupo Santos. Né? O Grupo Santos tem que virar o jogo para forçar a prorrogação. Perdeu o jogo de ida pelo placar de 3-1 e agora no jogo da volta tem que vencer aí no tempo normal para forçar a prorrogação. Né? Tarefa difícil, tarefa complicada. É mais 20 minutos de muito futsal e você vai estar ligado comigo nessa festa do esporte. Vamos que vamos. Autoriza a arbitragem. Bola rolando mais uma vez para você. É manhã de Copa do Brasil. Imagens do ginásio Jacinto Tocantins em Cuiabá. Bola rolando. É o duelo. Mato Grosso versus Mato Grosso do Sul. Olha o time do CERC. O Mato Grosso do Sul tem a bola. Tentava a jogada ali com a Camila, que fez o segundo gol da equipe do CERC. Ganha lateral ali a Camila para a equipe do CERC. Lateral lá pelo outro lado, lá na esquerda. Vale lembrar que as equipes não mudam de lado do primeiro para o segundo tempo, atendendo aí aos protocolos, seguindo, né, os protocolos da vigilância sanitária, né? Então aí a Confederação Brasileira de Futsal adota para que as equipes não precisam mudar de lado do intervalo. Olha ali o chute para fora! Teve a chance a Carol para empatar no jogo, ela bateu para fora, a bola passa perto. Linha de fundo, somente tiro de meta. A favor, mais uma vez, ali da equipe do CERC. Vem trabalhando mais uma vez o time do CERC na jogada. Olha o chute em cima da marcação. Ganha lateral a equipe do CERC. É lateral que favorece o Mato Grosso do Sul. O time do CERC tem ali a bola para cobrança. Olha o chute em cima da marcação. Ganha mais um lateral a equipe do CERC. Agora lá do outro lado. Lateral já cobrado, vem para o jogo, mais uma vez trabalhando essa bola, vem ali a goleira Vanessa. Vanessa trabalha, tem o levantamento de bola, subiu, vem a zaga para tirar. Olha a Kimberly, encara, tenta encarar a marcação ainda Kimberly. No toque de bola, vem a marcação para cima da jogadora Kimberly. Trabalha o time do Grupo Santos. Um abraço ao presidente, né, do Grupo Santos, sempre com a gente por aqui. Matiel, presidente da equipe do Grupo Santos, um abraço, viu, Matiel, para você, acompanhando e curtindo e torcendo, claro, para a equipe do Grupo Santos, né? Tarefa não é fácil, vem o time do CERC, se defendendo, lá vem o time do Grupo Santos no ataque, vem o chute, espalma, pega ali a goleira, a Vanessa, ligada no jogo ali, a Vanessa vem para a defesa. É o começo do segundo tempo para você, sejam todos bem-vindos, um grande abraço. Você que ainda não compartilhou, compartilhe a nossa transmissão, hein? Vamos juntos fazer o futsal cada vez mais forte, é o futsal brasileiro. A equipe masculina, né, disputando aí a Copa do Mundo. Enfim, é o futsal show de bola, bombando aí o melhor do futsal para você. Trabalha mais uma vez ali o time do CERC, chega rasgando de qualquer maneira, joga essa bola. Ali tira dali de qualquer maneira a goleira Suellen. Vem pro jogo, um abraço ao Éder, tá ligado com a gente lá em Várzea Grande. Alô Éder, aquele abraço para você. Tá comigo, tá na jogada, tá na emoção do futsal. Goleira Vanessa trabalha essa bola. Bola se perde, vai pela linha de lado. 2-1 é o placar do jogo. Alô, Matheus, grande abraço para você. 2-1 é o placar da partida, é o placar da melhor do futsal. Segundo tempo de partida, segundo tempo bombando. Olha o levantamento de bola, tentava a jogada aqui na Kimberly. Aí ela comete a falta, camisa número 20. Falta que favorece mais uma vez a equipe do CERC.
Vem de novo, vai trabalhando mais uma vez ali, tentava a jogada, a equipe do Grupo Santos se defende. Alô, torcedor, vem comigo nessa, nas emoções do futsal. É a Copa do Brasil bombando. Vem de novo pro jogo ali a jogadora Carol. Bate, rebate, bola se perde, vai pela linha de lado. O técnico Marcos Penha preocupado, com os braços cruzados por ali. Tenta incentivar, tenta dar ali as instruções para as meninas. Olha a Kimberly. Sabe jogar bola ali a Kimberly. Marcação para cima, recuperação do bloco de defesa da equipe do Cerc. Bola se perde mais uma vez ali na quadra de defesa. Vem ali para o domínio de bola a Tati. Aí a Tati vem para o domínio. Trabalha essa bola, vem para o jogo ali a Carol. Dominou a camisa 4. Encara a marcação, ela foi para o chão. Arbitragem não deu nada. Jogada legal. Recuperou a equipe do Cerc, mas perde a oportunidade. Por isso o Grupo Santos tem a bola. Mais uma vez com a Carol. Ajeitou para Kimberly. Dominou. Vai encarar a marcação. Olha a Kimberly, limpou, bateu! Gol! Do Grupo Santos! Kimberly, camisa número 20! Na jogada individual, ela faz o segundo dela na partida. Empata o jogo o time do Grupo Santos. Pra botar aí lenha na fogueira no jogo. 2-2 é o placar do jogo. O Grupo Santos saiu perdendo de 2-0. Busca o empate no segundo tempo e tem muita bola para rolar, tem muito futsal. Precisa virar o jogo para forçar a prorrogação. E a Kimberly, jogando demais, faz o segundo dela. 2-2 é o placar do jogo. É a Copa do Brasil. Bombando a Copa do Brasil. 2-2 é o placar do jogo e tem muito futsal, tem muita bola para rolar. Alô, Pedro Neto, ele tá por aqui, tá ligado. Hoje à tarde tem mais futsal, hoje à tarde tem. À tarde tem a decisão da Copa MT. Alô, torcedor do X10 Futsal. Alô, você torcedor de Santa Rita do Trivelato. Hoje às 17 horas, com a voz do garotinho, você vai acompanhar a narração de Bibi Amorim, o garotinho bom de bola. Olha ali, de novo trabalhou, vem o chute cruzado da Amanda. Ela bateu cruzada, vem a marcação precisa para fazer o corte e joga pela linha de fundo. Escanteio que favorece o time do Cerc. Jogo ganha emoção no segundo tempo. Goleira Vanessa. Ajeita essa bola, faz abertura lá pela esquerda. No toque de bola. Vem para recuperar essa bola, Gabriele. Bola se perde, vai pela linha de lateral. Arremesso lateral que favorece mais uma vez ali o time do Cerc. O empate basta para a equipe do Cerc, hein? Esse empate classifica o time de vermelho, o time do Cerc. Aí a Thaís fez uma jogada toda errada, toda torta. Bola vai pela linha de lateral, somente o arremesso. Federação Mato Grossense de Futsal. Uma paixão que transforma. Você ligado comigo na plataforma da Federação Mato Grossense de Futsal. Vamos juntos. Vamos se ligar na emoção do futsal. Aí a bola rolando. Mais uma vez trabalha essa bola, Carol. Ajeita. Aí de novo ali a Carol, ela vem para o domínio. Trabalha com a Givanilda. Limpou. Fez a tira cruzada. A bola passa e vai para fora. Pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece mais uma vez a equipe do Cerc. Reposição para a goleira Vanessa. Recuperação da Milena. Aí a Milena recupera essa bola, protege. Perdeu. Deu sorte agora na jogada do time do Grupo Santos. No bate-rebate a bola vai pela lateral, é arremesso. Arremesso lateral mais uma vez ali para a equipe do Grupo Santos, para Carol fazer a cobrança.
Trabalha mais uma vez ali a Givanilda. Joga pela linha de lateral. Em grupo Santos se defendendo, vem ali pro ataque, mais uma vez ali o time do CERC. Recuperação do grupo Santos, lá vem a Tati. Ela faz o domínio de bola. Aí a Tati dominou. Vai pro jogo trabalhando mais uma vez de um lado pro outro. Milena tem que tirar dali a Carol. Acha a Givanilda. Milena. Assistência de bola, vem a marcação, chega para fazer o corte ali a Maísa. Chega, tira ali a Maísa. Inteligentemente ela bate a bola ainda na adversária, a bola sai, vai para a lateral, é arremesso que favorece mais uma vez a equipe do CERC. Semana passada foi 3-1 para a equipe do CERC, o CERC joga pelo empate. O CERC que ontem acabou perdendo a Copa Morena. Olha o chute, a bola vai para fora pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece mais uma vez. Alô, Hélio Lima, ligado comigo na festa do futsal do Brasil. Grande Hélio Lima está lá em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Está sentindo ali a goleira. Ontem a equipe do CERC, né, acabou perdendo a final da Copa Morena pelo placar de 4-1 para a equipe de Chapadão do Sul, né, e acabou com o vice-campeonato. O tempo vai passando, o segundo tempo de partida, pouco mais de 13 minutos para o término do jogo. É muito jogo, é muito futsal, é muita bola para rolar ainda. 13 minutos, é muito jogo. E você, claro, vai estar ligado comigo até o final. E eu convido você já para hoje à noite, às 17 horas, início da noite, final de tarde, para fechar o domingão. Tem mais futsal para você. Vem no toque de bola, opa, vem ali pro jogo. Tentou mais uma vez ali a jogada Givanil, da bola se perde, vai pela linha de nada, é mais um arremesso lateral que favorece mais uma vez o time do Grupo Santos. Alô, você de Várzea Grande, você de Cuiabá, Mato Grosso. Cuiabá, quente a peça, né, faz um calor realmente. Tá quente demais na capital mato-grossense. Acho que lá fora a gente ainda tá beirando aí os 40, né? Muito quente. Beleza, a emoção do show do futebol, o show do Brasil, a melhor do futsal para você. Para ser mais preciso, para você, 37 graus é a temperatura, mas a sensação é de 39. 39 graus é a sensação térmica em Cuiabá, Mato Grosso. Tá bom para você? Aqui vem mais uma vez pelo jogo. Opa, arbitragem, para e marca. A Givanilda ia ganhando ali a jogada, mas segundo a arbitragem ela comete a falta veio, portanto, jogo parado. Mais de 12 minutos para terminar o jogo, 12 minutos e 4 segundos para terminar a partida. Tem bola parada mais uma vez ali a equipe do CERC. Alô, você de Fortaleza, no Ceará, grande abraço, grande José, alô, José Rosa Filho, obrigado pelo carinho, grande José, obrigado pela companhia. Bola parada, mais uma ali que favorece a equipe do CERC, vem na jogada combinada,
Falta cobrada, bola rolada. Olha a Luana, dominou. Perde a bola. Recuou ali a jogadora Carol. Trabalha pelo lado direito, marcação da equipe do CERC. Recuperou, trabalha, tem jogadora no chão. E ali a jogada de contra-ataque. Perigosa, limpou, tocou, chega tirando a zaga. E olha a resposta, tentava mais uma vez. Tati, vem pro domínio, ela e cá, um gol de qualquer lado praticamente define. Um gol da equipe do Grupo Santos define a prorrogação. Um gol da equipe do CERC, classificação. Olha a batida pelo alto. A Tati teve a chance. Bateu a bola para fora pela linha de fundo. Fica sentindo. Olha a camisa 4, Bruna. Sente ali a camisa 4, Bruna. 11 minutos e 10 para terminar o jogo. Você ligando comigo na emoção do futsal. Aí continua sentindo, né, a jogadora da equipe do CERC. O jogo parado, o cronômetro também parado. E você ligado comigo na emoção do futsal. Federação Mato Grossense de Futsal. Uma paixão que transforma. Parceria com a Confederação Brasileira de Futsal. É a Copa do Brasil de Futsal Feminino. Bombando. Problema ali com a jogadora da equipe do CERC. Ali a camisa 4. A Bruna, né? E aí o pessoal vai lá para acertar os detalhes, para conversar certinho com ela. Enquanto isso, você vai revendo aí os replays da partida. Lembrando que hoje mais cedo nós tivemos aí a vitória da equipe do Operário. Pezão Operário acabou derrotando a equipe do APEC no futsal feminino na Copa do Brasil. E o Pezão Operário, representante de Mato Grosso do Sul, acabou eliminando a equipe do APEC Mato Grosso pelo placar de 1-0, semana passada havia empatado em 3-3, e aí um novo empate, hoje nós teríamos a prorrogação, mas a equipe do Operário acabou vencendo com o gol da Gabi, camisa número 26, gol no primeiro tempo ainda. A equipe do APEC bem que tentou buscar o empate, mas o empate acabou não acontecendo, e fica pelo caminho o representante mato-grossense, a equipe do APEC. Parabéns ao Operário pela classificação, Operário lá de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Aí pro jogo, trabalhando mais uma vez ali o time do APEC. Aí pro jogo, no toque de bola, quem sabe oportunidade. Vem para fazer o corte ali o sistema de defesa mais uma vez da equipe do Grupo Santos. Joga pela linha de lateral. É arremesso lateral mais uma vez para a equipe do APEC. Vem pro jogo, recebe aqui a camisa número 12 ali, tá na jogada a Amanda. Ela deu um tapa para a companheira ali, a Vanessa. A goleira trabalha. Vai no toque de bola mais uma vez. Assistência legal. Dominou a Thaís. Ajeita. Vem para fazer o corte. A Carol fez o corte, mas recuperou mais uma vez. Olha ali. Tem jogadora no chão. O jogo não para. É lá e cá o jogo. A emoção até o final. Vamos ter 2-2 é o placar do jogo. O empate garante o time de vermelho. O empate garante o time do CERC na próxima fase da Copa do Brasil. Ginásio Aicinto Cantins, Mato Grosso bombando. Hoje à tarde aqui mesmo nesta plataforma você vai acompanhar a decisão da Copa Mato Grosso de Futsal masculino adulto. X10 Futsal enfrentando a equipe de Santa Rita do Trivelato. Olha aí, Amanda, dominou, limpou, fez o cruzamento, desvio na hora H para fazer o corte, chegou, tirou ali. Por pouco não faz o terceiro gol a equipe do CERC. Que jogo, meus amigos, que emoção. Emoção do futsal para você ligado na festa do esporte aqui na nossa plataforma. Lateral, já cobrou trabalho, recuperação ali da jogadora, vem ali a Camila. Tentou a batida em cima, a bola vai muito alta. É apenas saída de bola. Tiro de meta que favorece mais uma vez a equipe.
Aí faltando bola no pedaço, vai aparecendo ela, a princesinha maior na quadra do futsal, a bola. Aí de novo trabalhando mais uma vez ali a jogadora Carol para a equipe do Grupo Santos. Vai tentando a jogada, vem a marcação, chega tirando, escorregou ali, mas ganha o lateral a Thaís. Ganha lateral ali a equipe que não tem pressa, a equipe do Cernic. Lateral para a equipe do Cernic. Vai de novo tentando ali a jogada, marcação para cima da Thaís. É canto, bola, escanteio para o Cernic. Thaís para a cobrança. Rolou para trás essa bola, vai trabalhar a bola mais uma vez ali na quadra. Vem ali, faz o pivô, bola volta, recuperação da Givanilda. Recebe essa bola ela, trabalha atrás, vai para o jogo, vai no toque de bola ali com a Carol. Faz a abertura pela direita, ainda na quadra de defesa, ela tenta o passe para ninguém. A bola vai longe, se perde, vai pela linha de fundo, apenas saída de bola. A favor mais uma vez da equipe do Cernic. Vem aí a Copa Centro-América de Futsal. E a Federação Mato Grossense de Futsal, a plataforma vai transmitir para você os jogos, certamente para você ter sempre as melhores informações. Copa Centro-América de Futsal, vem aí, hein? Aí o jogo parado, é lance que favorece mais uma vez o time do Grupo Santos. Alô galera, na emoção, show do futsal. Aí mais uma vez vai enrolar a emoção maior para você do futsal. Vem comigo nessa, amigo torcedor amante do futsal. Mandando um abraço carinhoso ao pessoal lá de Fortaleza, né? O pessoal de Fortaleza, pessoal maravilhoso. Sempre com a gente, um abraço a você da Bahia. Também curtindo a gente. Alô você de Maceió. Muita gente, né? Em todo o Brasil, curtindo, ligado na gente aí, na festa do esporte. Vai voltar a rolar emoção maior no futsal para você. Apenas os detalhes ali, a arbitragem tomando, né? Com o pessoal dos bancos de reservas. Mas certamente daqui a pouquinho a emoção volta a rolar. Mais uma vez queremos mandar um abraço ao presidente Matiel, presidente da equipe do Grupo Santos. Tá ligado com a gente, alô Matiel, abraço para você. Vem a equipe, olha ali o APEC chegando, vem a defesa, fica sentindo a goleira. Jogada mais forte, aquela jogada que sem querer também dói. Sente a goleira Suelen da equipe do Grupo Santos. Uma bola dividida, né? E aí na dividida, acabou sobrando para a goleira da equipe do Grupo Santos, a goleira Suelen. 2-2 é o placar do jogo, é o placar do futsal para você. Hoje à tarde tem mais decisão, hoje à tarde tem. Para você tem a decisão da Copa MT de Futsal Masculino. X10 Futsal enfrentando a equipe de Santa Rita do Trivelato. Tem gente que já está aqui no ginásio. Já acertando os detalhes antes da decisão. 17 horas, anote aí na sua agenda. 17 horas a bola rola. É no corre da bola pesada no ginásio aí em Sinto Cantins. Tudo certo ali com a goleira Suelen, volta a rolar emoção maior no futsal. Tudo legal aí, ampla recuperação. Assim, a gente tá mancando um pouquinho, né? Mas tá no jogo. Vai de novo pro jogo trabalhando ali a Milena, ela perde a bola. Recuperação mais uma vez ali, vem pro jogo trabalhando mais uma vez o time do Cernic. Na jogada boa, olha a bola rolada, vem a marcação. A Kimberly recupera essa bola. Bola se perde, vai pela linha de lateral, arremesso lateral, a própria Kimberly vem para cobrança. Cobrou, vai trabalhando, recebe ali a Gabriele.
Bola desviada no meio do caminho, sai pela linha de lado. A Gabriele, por último, nela, tocou. A bola se perdeu e foi para fora. Lateral vem para o jogo ali, a Camila, ela já trabalha lá pela ala esquerda. Vai pelo centro, de novo a Camila. Tentou levantamento de bola, subiu, vem para fazer o corte de cabeça ali a Kimberly. Tira, joga essa bola pela linha de lateral, ela faz o simples. Hoje mais cedo a gente bateu um papo legal aí com o nosso presidente da Federação Mato Grossense de Futsal, Pedro Verão. Ele falou, com a exceção do sub-7, todas as categorias o calendário segue normal. O calendário segue normalmente, né? Claro, né? Respeitando aí todos os protocolos de segurança, da vigilância sanitária, né? Mas aí o calendário segue normal, com a exceção do sub-7. Então fique ligado aí na página oficial da equipe da FMFS, Federação Mato Grossense de Futsal, para você saber todos os detalhes. Acesse o site também da Federação, tá certo? Site da Federação Mato Grossense de Futsal, que é o www.fmfs.com.br. Lá tem todos os detalhes para você acompanhar o melhor do futsal Mato Grossense. Aí de novo pro jogo trabalhando. De novo tentou mais uma vez ali a equipe do Grupo Santos. Na jogada. Tentou a jogada aqui na Kimberly. Arbitragem parou e marcou uma falta fora do lance. Barrada no baile ali a Carol, camisa 4. Falta forte em cima dela. Arbitragem para e marca a falta. O tempo vai passando. Pouco mais de 7 minutos para terminar o jogo. O tempo nessa altura é inimiga da equipe do Grupo Santos, né? O Irapuru, Grupo Santos, vai perdendo a chance da classificação, porque tem que vencer no tempo normal para forçar a prorrogação, tá certo? Então, só para você entender, na semana passada a equipe do CERC venceu o jogo pelo placar de 3-1 e agora joga pelo empate. Uma vitória por qualquer placar da equipe do Grupo Santos força a prorrogação. O empate garante a equipe do CERC na próxima fase da Copa do Brasil. Hoje mais cedo nós tivemos aqui mesmo no ginásio em Cinto Cantins a vitória da equipe do Operário. O Pezão Operário acabou passando de fase. Havia empatado no jogo passado, na semana passada, lá em Mato Grosso do Sul, em 3-3. E conseguiu a vitória fora de casa. O time do Operário acabou passando de fase da Copa do Brasil. 15 equipes disputando aí a Copa do Brasil de futsal feminino. Você percebe que a goleira Suene, ela não está 100% a goleira. Gabriele recebe essa bola, trabalha atrás. Aí o passe, bola chega aqui na Kimberly. Autora dos dois gols da equipe do Grupo Santos. Olha a Kimberly, limpou duas, olha o chute, espalmar e a goleira. Vanessa vem para a defesa, mais uma finalização da Kimberly. Ela chama a responsabilidade. Ela chama a responsabilidade, vai para cima, finalizou. E desta vez a Vanessa, bem colocada, praticou a defesa. Olha ela de novo, olha a Kimberly, limpou, vai finalizar, vem o chute em cima da marcação, bate em cima da Camila. A bola vai pela linha de lateral, é mais um arremesso lateral que favorece mais uma vez o time do Grupo Santos. Tati. Tentou passe. A Gabriele já ia passando do outro lado. O passe veio aqui na esquerda. Faltou comunicação no passe. A bola saiu
linha de lateral, mais um arremesso que favorece mais uma vez a equipe do CERC. Tem mais de 5 minutos ainda de muito futsal para você, tem muita bola para rolar, amigo torcedor. Carol, abertura de jogada, vai lá pelo outro lado, vai tentando, olha a Kimberly, encara, marcação forte para cima dela, fica sentindo ali a Kimberly, arbitragem mandou seguir, olha, sobra o chute em cima da marcação. Aí ali de novo, vai tentar de novo a equipe do Grupo Santos na jogada aqui com a Gabriele. Recebe essa bola, ela deu um tapa lá pelo outro lado, trabalha na direita, assistência não foi legal, a Vanessa tenta reposição rápida, saiu da área ali a goleira, de cabeça vem para tirar, olha a sobra, olha o Serque chegando, olha ali, assistência, olha a goleira, saiu, a Suelen vem para defesa. Por pouco a equipe do CERC não faz o terceiro gol ali com a jogadora Tainara. Por pouco a Tainara não tem oportunidade para botar para o fundo do gol. A bola vai diretamente lá pela linha de lado. Tem tempo técnico. Vai para aquela que é uma das últimas tacadas no jogo para tentar o Marcos Penha, né? Do outro lado o técnico da equipe do CERC também certamente vai procurar acertar os detalhes. Deu o Luiz Fernando Borges. Ele vai acertar também, vai procurar acertar os detalhes ali. Certo? São emoções do futsal para você, aproveitando que o jogo está parado. Mandando um carinhoso abraço para vocês que estão com a gente por aqui, ligado na festa, né? Jaqueline está por aqui, está ligada com a gente. Um abraço, viu, Jaqueline? Parabenizando aí as meninas do CERC, representando o estado muito bem. O Denei Miguel também está por aqui. Alguém sabe responder aí, né? A participação do misto daqui a pouco na Copa Centro-América. Certamente o misto vai estar presente aí na Copa Centro-América. Alô, você de Mato Grosso do Sul, Dulce, está por aqui. Na emoção que rola no futsal, é o corre da bola pesada. Quatro minutos e 44 para terminar o jogo. Aí o técnico Marcos Penha acerta os últimos detalhes ali. Do outro lado, atenção redobrada na equipe do CERC. O empate garante o time na próxima fase. Caso a equipe consiga vitória, né? A classificação, na verdade, né? Os dois de Mato Grosso do Sul que aqui vieram. Vão conquistando aí os objetivos. Vão voltando felizes para casa até o momento. Escanteio mais uma vez aqui. Favorece mais uma vez a equipe do Grupo Santos. O Grupo Santos vai ter mais uma oportunidade na bola para nada. Mais um escanteio. Bola rolada. Bola não sai. Saiu agora sim pela linha de lado. É lance que favorece mais uma vez a equipe do Grupo Santos. A Britânia marcou escanteio. Vai para o jogo. Olha o chute. Em cima da marcação. A bola vai voltar ali na goleira Suelen. Ela vai trabalhando. Tenta a jogada. Tem que tirar no pé de ferro ali a Tati. Joga pela linha de lateral. Somente o arremesso. Vem para a cobrança ali a Amanda. Aí a Amanda dominou, tentou. Marcação ali em cima da camisa número 10, que é Camila. A bola vai pela linha de lateral, mais um arremesso. Lateral cobrado. Aí a goleira Vanessa. Levantou, a bola viaja. Tenta o desvio, a bola vai lá pelos domínios do sistema de defesa da equipe do Grupo Santos. Já trabalha com a Gabriele. Ajeitou, recebe ali a Tati. O domínio, perde a bola. Carol encara,
A bola vai se perdendo pela linha de fundo, sem pressa alguma. A equipe do Cerque vai conquistando o objetivo. 3:50 para terminar o jogo. Levantamento de bola, subiu, vem a zaga, lá vem a Kimberly. Tenta na jogada, recuperação do bloco de defesa da equipe do Cerque. Levantou, bola vai nas mãos ali da goleira Suellen. Tava 2-0 para a equipe do Cerque. O time do Grupo Santos foi buscar o empate. Tá 2-2 no placar do jogo no segundo tempo da partida. Olha o Cerque chegando. Vem o chute, a bola para fora. Tainara bateu e a bola passa perto do gol. Vai para fora pela linha de fundo. O Cerque já tem a bola mais uma vez. Vai trabalhando. Camila tenta o passe, bola volta, bate, rebate, recuperou, mas aí a arbitragem já parava e marcava. Jogada irregular no ataque da equipe do Cerque, ainda finalizou ali a Amanda, mas a arbitragem já havia parado o lance, impugnando ali o ataque da equipe do Cerque. Volta a quadra, Thaís, camisa número 5. Hoje à tarde tem mais futsal para você. Hoje à tarde você não pode perder, galera. Tem mais emoções do futsal para você hoje à tarde. Tem a decisão da Copa MT de futsal. X10 Futsal enfrentando a equipe de Santa Rita do Trivelato. É o jogo que você vai acompanhar com a voz do garotinho. A narração é de Pipi Amorim. O garotinho bom de bola leva as emoções para você. Então já fica ligado aí. 17 horas, a bola rola. Aí de novo pro jogo. Trabalhando mais uma vez ali o time de vermelho, o time do Cerque. A bola vai se perdendo lá pela linha de fundo. Aí de novo pro jogo, trabalhando. Mais uma vez o Cerque tem a bola. Recebe a camisa número 13 ali, a Maísa. Deu um tapa nela. Tentava a jogada, vem. Afasta o bloco de defesa. De qualquer maneira, a bola chega até a bater ali no Marcos Penha, né? No técnico. E ela se perde e vai pela linha de lado. E arremesso lateral que favorece mais uma vez o time do Cerque. Vem para a cobrança Maísa. Cobrou curtinho para Camila. Camila para Vanessa. Vanessa por cobertura. Golaço! Golaço! Golaço da Vanessa! É gol do Cerque! A goleira Vanessa pegou feliz demais na bola, foi lá na gaveta no ângulo da Suellen para fazer o terceiro gol a equipe do Cerque. Olha ali! Gol do Grupo Santos! Givanilda, camisa número 2, na resposta rapidinho do Grupo Santos. Para empatar o jogo. Pra botar o time de novo, olha ali! Que isso! Sensacional! Espetáculo é o futsal! Gol do Cerque! Fazer o quarto gol, time do Cerque, rapidinho, os gols vão acontecendo no segundo tempo. Emoção certamente até o final, Cerque foi buscar o quarto gol. Tava 2-2, o time do Cerque fez o terceiro, rapidinho o Grupo Santos empatou e o Cerque foi buscar o quarto. Tá 4-3 no placar e tem jogo.
Emoção até o final, ali o Serk de novo chegou para matar, bateu, vem para defesa, espalma para fora. Espetáculo sensacional, demais, pede o tempo técnico ali o pessoal do Serk. Sensacional, 4-3 é o placar do jogo, que segundo tempo, amigo torcedor. Espetáculo, emoção no futsal para você, 4-3 é o placar, o Serk mais uma vez à frente no placar. E a galera participando, a galera por aqui ligado com a gente, alô Karina, Karina Saldanha está por aqui, um abraço para Mari Santos. Show de bola, viu Mari, tá show de bola demais. Replay na emoção, show de bola, um abraço para Joana Alencar. Emoção do futsal para você, 4-3, é o placar do jogo, o empate garante a equipe do Serk, o Serk vai vencendo o jogo. 4-3 é o placar, alô, um abraço a Karina Saldanha, o Antônio João prestigiando a festa, tá mandando aqui, valeu. Alô Antônio, grande abraço para você, tá comigo, tá na jogada. Galera ligada com a gente, alô Karina, tá por aqui, tá ligado, jogão, alô Dulce. É Copa do Brasil, vale vaga para a próxima fase. Olha o time do Serk chegando, é para matar o jogo, é para matar o jogo. Para fora! Para fora pela linha de fundo, perde a chance para matar o jogo, para liquidar a fatura. A bola vai para fora pela linha de fundo. É emoção até o final, amigo torcedor. Vem Grupo Santos de novo, vem Kimberly. Jogada boa da Kimberly na trave. A bola beija ali o poste da goleira Vanessa. Vanessa que fez um golaço agora há pouco por cobertura. Vai terminar o jogo daqui a pouquinho. Finzinho de partida. Vem comigo nessa, amigo torcedor, ligado na emoção que rola no futsal. Aí vem mais uma vez para o jogo, trabalhando mais uma vez ali o time do Serk. Na jogada a bola se perde, vai pela linha de lado. Mais uma vez, olha ali a Kimberly, bate, rebate, a bola se perde, vai para fora. O tempo vai passando. Vai carimbando ali a vaga, vai carimbando o passaporte para a próxima fase da Copa do Brasil de futsal feminino. A equipe representante de Mato Grosso do Sul, a equipe do Serk. Aí vem de novo trabalhando a equipe do Grupo Santos. Tentou o chute, vem para a defesa. Espalma ali a Vanessa pela linha de fundo. Escanteio, canto bola. Que jogo, né, cara? Que jogão. Parabéns aí as meninas. Uma partida realmente gigante de ambos os lados. Parabéns mesmo aí. Vanessa fazendo uma partidaça, coroando com gol. A goleira da equipe, né, do Serk. Aí o chute, a bola. Bola vai para fora. Aí ficando com a vaga o time do Serk. Vai carimbando a vaga e lá vem de novo. Bola se perde e vai para fora pela linha de fundo. Marca o que aí o árbitro? A arbitragem marcou a reposição de bola para a equipe do Grupo Santos. Vai trabalhando mais uma vez no bate-rebate. Vai sobrar mais uma vez ali na goleira Suelen. Tem pressa Suelen. Trabalha. Encarou. Perdeu a bola. Recuperou. Opa! Pegou ali a Tainara. Falta que favorece a equipe do Serk, vai ter cartão. Vamos ver se vai ter cartão. Acho que não, vai ficar na conversa por ali. A falta em cima da camisa 9 da Tainara. É lance que favorece a equipe do Serk. Tem jogo ainda, tem bola para rolar, tem futsal para você.
Vem mais uma vez para o jogo na cobrança da falta a equipe do Cerc. Jogada combinada, será que tem jogada ensaiada? Vamos ver. Olha ali o Cerc. Jogada combinada. Vem o chute! Gol! Do Cerc! Cobrando falta, Camila, camisa 10. Bota lá dentro do gol da Suelen. Camila faz mais um dela no jogo. Faz o quinto gol. 5 para a equipe do Cerc. 3 para a equipe do Grupo Santos. Vai carimbando definitivamente a sua classificação à próxima fase. Olha a Kimberly. Marcação para cima dela, bola rolada atrás, olha o chute. E aí, zerou o cronômetro. Termina o jogo, vitória da equipe do Cerc. Fim de papo, 5 para o Cerc, 3 para a equipe do Grupo Santos. Que jogo, rapaz, sensacional. Parabéns ao Grupo Santos, parabéns à equipe do Cerc. Parabéns a você que nos deu o prazer da audiência. Nós vamos mostrar os gols e aí a gente volta para fechar, beleza? Vamos aos gols da partida. Para você que não viu, vai ver agora. Aí você revendo os gols da partida, olha que gol fez a goleira, a Vanessa, né? Sensacional o gol da Vanessa. Foram vários gols bonitos, mas esse da Vanessa, realmente um lindo gol. E a equipe do Cerc classificado para a próxima fase da competição. A você que nos deu o prazer da audiência, um grande abraço. Hoje à tarde tem mais futsal, tem a decisão da Copa MT às 17 horas aqui na plataforma da FMFS, Federação Mato Grossense de Futsal. Grande abraço e até logo mais à tarde.